E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continua com a nossa série maravilhosa de Kinshi E ontem não teve vídeo, por quê? Porque na verdade eu estava adiantando as coisas Eu joguei, mas eu não gravei porque não tinha nada de legal para gravar e o que, que eu fiz galera? Eu ganhei dinheiro, tá? Eu tô ali com é, quase 20 mil, mas é, na verdade eu tava com muito mais Isso porque eu comprei bastante de material e é, iron plate Vocês me perguntam, Kratos, por quê? eu também comprei comida Pratos, por que você comprou isso, né? Porque eu achei um local muito bom para eu fazer uma base. Eu estava olhando na internet, né? Muita gente me dando dica também de onde fazer uma base e tudo mais. E eu estava olhando, né? Onde a galera fazia base e tudo mais. Eu vi que locais muito bons, né? Um dos melhores locais do jogo é perto do Holy Empire né que fica mais ou menos nessa região aqui principalmente nesse canto aqui beirando o limite do mapa é, vale a pena lembrar que se você passa para ser preto o mapa não acaba só que não tem nada nele certo não, eu, os desenvolvedores não colocaram elementos no mapa ainda né nessa parte mas ele existe então você pode construir cidades aqui nessa região, que é muito bom, eles falaram, tem poucos ataques e tal. Também vi algumas pessoas falando para eu construir aqui, ó, na internet, nessa costa aqui, que existe muito minério e tudo mais. Isso eu tô falando em relação ao minério, tá? O bom do Holy Empire aqui é que você fica perto também do terreno fértil. Então, se você quiser construir aqui, você pode construir também. O grande problema é que a Rolling Empire é para humanos. Humanos, Greenlanders, ainda por cima, que é os brancos, né? Não pode ser aqueles negão, não. Os caras são racistas mesmo Os outros eles vão grilar e vão matar, tá ligado? Então, o nossa, nosso aqui já não dá Por causa do Guilherme, que é diferente E provavelmente eu vou pegar outros caras de outras espécies ainda Então, é, eu, eu vou ficar fora da Holy Empire por enquanto Mas nada impede a gente de levar os Greenlanders lá né, e tudo mais Se a gente fizer uma caravana de comércio ou algo do tipo pra ir lá Tem que ser de humano, tá? Porque se for de outros eles vão grilar Enfim uh, Eu achei um local muito bom que é aqui Inclusive no mapa dá pra ver que tem um plano aqui, né? Isso aqui é tipo como se fosse uma nascente do rio, certo? Vocês vão ver ali, eu estou chegando ali, o meu personagem está aqui. E ele é perto de Constere, e não só isso, mas ele fica bem ali perto do, do pântano, do, do meiozinho do mapa, certo? Tudo bem que ele fica muito pro sul, eu queria algo mais no centro, mas é um local muito bom, tá? Porque ele fica justamente na rota entre o sul e o norte, tá ligado? Ele fica no eixo. Então. Tudo quanto é coisa que for do norte para o sul vai passar por aqui basicamente, tá? Eles passam por aqui tanto é que a saída norte de Consteri, que é a maior da do sul, passa por aqui, certo? A rota é por aqui. Então é... a gente pega essa parte aí, todo todo o eixo sul e norte. Inclusive se a gente quiser falir o sul a gente pode, né? Porque se a gente começar a comprar todos os produtos dos mercados também para o sul eles vão ficar sem produto e vão só fez escassez Mas enfim, isso funciona inclusive. Uh, o que, que a gente vai fazer então? O, é, a, a base vai ser ali onde está minha fogueira. Não sei se vocês estão vendo lá na frente, mas está indo lá. O meu carinha inclusive, ele, eu estou indo lá com esse tanto de, de material, né? Build material e iron plate. Isso porque eu estou indo com iron plate para construir um, um depósito de build material. Eu construí a fogueira que é de graça e vou construir um depósito, um storage de build material ali do lado, porque eu vou levar um monte de build material para lá e já deixar estocado, entendeu? Aí a gente vai construindo com o tempo e tudo mais. Aquele meu outro barracão que existe lá no canto, eu ainda vou deixar ele existindo, ele vai ficar lá. O problema, ah, outra coisa, eu desenvolvi várias tecnologias a mais. ainda tem algum? Não, não tem nenhuma aqui é, no na fila. Mas eu desenvolvi várias tecnologias. É, e agora para me desenvolver o Tech Level 3 e várias outras, eu preciso de ter o, é, o a bancada de tecnologia nível 2 e ela é maior e ela precisa ser construída em uma casa maior e não cabe naquele naquele depósitozinho, aquele barracão que a gente construiu. Então eu, eu sou obrigado a construir outra casa na real. E aí eu já, eu já eu, aí quando eu vi que eu teria que construir outra casa eu já falei pô, então eu já vou construir um local que vai ser a minha cidade, né? Então olha pra você ver que local bacana Eu achei muito da hora E não só isso Aqui perto tem cobre e ferro 100 de qualidade Ali em cima, ó Tem várias jazidas de cobre e de ferro Qualidade 100 Então é muito bom esse lugar aqui, tá? Além de ter a fertilidade muito boa E água também, né? É, obviamente o terreno ele é árido Então ele tem certas plantas, na verdade Boa parte não vai crescer aqui Mas é, o nosso foco não é esse Tá, mas de qualquer forma é, é um bônus, né? Então olha pra você ver que, que lugar bacana, mano. Fica literalmente ali no início do rio, tá vendo? O rio nasce aqui. Então, e é muito plano, cara. É tudo planinho aqui, sim. Dá pra gente construir uma cidade aqui em volta desse, desse negocinho aqui, né? É, eu achei muito legal. É muito raro você achar um local assim nesse mapa desse jogo. tá? É muito raro. Então, é. Quando eu ouvi isso aqui, eu, mano. Eu, na verdade, eu vi no mapa, velho. Eu vi isso aqui, eu, mano. Esse lugar aqui parece ser interessante. E eu fui lá e realmente é muito bom. Então, aqui já tem o um plano já do, do storage que a gente tá construindo aqui, ó. Eu já vou construir ele. Eu, esse storage aqui, ele não vai ficar aqui para sempre. Ele vai ser só para começar a nossa cidade. O campfire eu coloquei aqui só pra marcar como autopost. Aí ele já fica marcado no mapa, né? Isso é muito bom. Se você quer marcar qualquer região do mapa para você. Sempre é pra, pra você marcar, tipo assim: opa, aqui tem alguma coisa interessante, um local interessante. Aí você vai lá e constrói uma fogueira, porque você constrói uma fogueira ele fica marcado no mapa, né? Como o seu autopost. Isso é uma dica legal para você fazer marcação no mapa. Ah, então vamos lá, vou voltar aqui pro, pra galerinha lá no sul pra ver se eles ainda continuam minerando, porque querendo ou não, eu não posso parar de fazer dinheiro, né? Detalhe muito importante aí. Não posso parar de fazer grana, meus amigos. Não posso. O jogo tá pausado porque tá carregando. Tá. Pior que a galera já tá lotada aqui, né? De minério. Tá. Mas ainda tem bastante coisa. Ayumi! Tá. Tá, tá de boa. Eles estão pegando. Ah, outra coisa, verdade, vocês podem ver aqui que a, o estômago, né, a vida do estômago do meu querido Kratos está mais baixa E vocês perguntam, Kratos, por quê? Porque ele apanhou, tá? Eu lá ia é, entregar uns livros pra pesquisa lá na minha bancada de pesquisa, no meu barracão, que fica aqui, né Onde estava o Guilherme, nosso querido pesquisador E aí apareceu uns bandidos do nada, mano, e, e, e o Atlético do meu cara ainda estava muito ruim, né ele já deu uma melhorada muito boa nos status, inclusive o strength dele tá muito bom, porque ele tá carregando muito peso, e também o, a resistência, né? Que é isso aqui, é o toughness. Que aumentou porque ele apanhou. Quando, pra aumentar isso aqui você tem que apanhar. É basicamente isso. Uh, então. Ele desenvolveu. E também desenvolveu bastante Atlético, já tá 33, né? O Laboring dele tá 29, mas tem cara que tá maior. Os, principalmente os engenheiros, né? Que já começam com 30. Uh, então. Apareceu os caras e começou a bater no meu cara e quase matou. Ainda roubou a comida dele. Aí o Guilherme tava perto, eu mandei ele lá, né? Dar os primeiros socorros e tudo mais. Meu cara ficou em coma um tempinho, mas já tá quase recuperando. Mas eles deram uma porrada grande nele, Ele ficou em coma tipo quase um dia. Mas enfim, aqui está o meu storage, então, de Build Material, que tem como eu colocar aqui, ó. Tá vendo? Então aqui cabe muito, cabe 100 de build material aqui, entendeu? Por isso que compensa você construir esses depósitos assim, principalmente para construir, né, uma base. Principalmente se sua base for longe de uma cidade, né? Uh, no nosso caso aqui, nossa base não é tão longe de uma cidade, mas de qualquer forma é muito chato. Toda vez que eu precisar eu tenho que ficar lá na cidade buscando e tal. É chato, é muito chato. Agora, o problema é que tem Iron Plate também, né? A gente, o ideal seria a gente construir também um depósito de Iron Plate. Eu não sei se eu tenho liberado, eu não sei se eu fiz isso. Então vamos dar uma olhada aqui. Eu sei que eu tenho um de Build Material, eu tenho um de Stone, mas eu não tenho mesmo, né? Eu tenho os gerais, só que o, o, os depósitos gerais. Os depósitos gerais, além de não caber tanta coisa, né? Porque eles não estacam tantos itens, eles só podem ser construídos dentro de casa. Isso é um grande problema, né? Então, não dá pra eu construir essas porrinhas aqui. Olha que coisa maravilhosa, né? Não dá. Não dá pra construir aqui, não. <laughs> que merda. Tá, deixa eu ver se eu já tenho disponível pra tecnologia. Isso. Né? O estoque de iron plate. Eu acho que não. Inclusive, liberou-lhe cama. Cama é muito bom para recuperar, né? Recuperar a vida dos carinhas. É muito bom. Tá, Iron Plates 2, Storage de crafting. Serve para Iron Plate? Não, não serve. Não serve. Tá, então a gente não tem or, não, mas or também. Ah, depois que a gente faz isso aqui libera. Tá, então teria que fazer isso aqui. Que inclusive também não precisa. De, de livro pra fazer Só que precisa de uma bancada nível 2 Tá, então A gente já tem algumas coisas aí que a gente pode fazer O que, que eu vou fazer então, ó tá, cara, só. Vou fazer uma jogada aqui que não vai ser muito legal Por favor, crianças, não façam isso em casa Que é jogar os itens no chão Tá Eu vou literalmente jogar os itens no chão Vou dropar eles Pum, pum Pum Dá pra ver eles aqui no chão, né <laughs> Eles <amontoadinho> aí, ó. <coughs> Vários deles. Eles vão ficar aí no chão porque eu preciso de comprar muito build material, mano. E não dá para Eles vão ficar ocupando espaço que poderia ser usado para carregar build material. Então eu vou voltar aqui em Clown mas antes, a minha rota aqui agora vai ser meio que padronizada. Eu vou lá, vou pegar os cobres dos caras, vender, comprar build material, trazer para cá, voltar. Até ter uma quantidade razoável de build material. Quando eu tiver uma quantidade razoável de build material. Aí ah, a gente começa a construção de fato. Porque não rola a gente ficar construindo picadinho, tá? É, é muito chato fazer isso, é muito chato. Por isso que eu tava falando com vocês que é interessante você já chegar a construir uma base com tecnologia. Inclusive, se você conseguir comprar uma casa no início do jogo numa cidade, eu já consigo fazer isso com esse dinheiro que eu tenho. Opa, tinha um cara aqui? Tem. Ah, os bichos estão correndo atrás de mim. Não sei. Calma aí, deixa eu ver aqui. São. São inimigos? Não, são não. São sim, são bandidos. <laughs> Estão vindo atrás de mim, cara. Tá, tomara que o meu cara seja mais rápido que eles, mas eu acho que é. É, é sim. Ah, eu vou farmar aqui. Ah, eu vou farmar uma graninha da hora, mano. Só vem. Vem comigo. Eu vou lurar eles tudo. Mano, e é muito caro, velho. Caralho, é muito carinho. Tá, a cidade fica pra onde? Fica pra cá, né? Tá, então eu vou descer esse rio. E ir pra lá, beleza <laughs> a, a inteligência, né O, o patch fighting do, do, do jogo ele é muito estranho, cara ele É muito estranho mesmo Tipo, você vira pra cá, ó Pum, eles já viram atrás do C É um negócio meio louco Só que é muito sagaz, mano Funciona bem Porque eles conseguem meio que prever pra onde você vai, né Eles conseguem interceptar sua rota Eles não seguem, tipo Que nem um retardado como a maioria dos jogos Ah, moleque, vocês vão Vocês vão Morrer Tá Eu tô enrolando um pouquinho aqui pra lurar todo mundo, entendeu? Pra não ficar ninguém pra trás Porque eu quero o item de todo mundo Ok, eu pausei a gravação, mas o meu gravador deu problema Tive que reiniciar ele E a batalha já começou aqui, meus amigos exatamente os bandidos estão batalhando aqui com os guardiões aqui da cidade obviamente eles vão perder porque os guardas da cidade são muito fortes mas se os guardas da cidade perderem também mano para mim é excelente porque os guardas da cidade perdendo eu consigo é, recrutar mano mano eu não tá recrutar é ah, um chefe não não, sai fora. Eu não quero recrutar chefe, mano. Chefe, pra mim, no momento, é inútil. Tá? Eu não quero chefe de cozinha. Nossa, esses caras têm umas armaduras muito monstras, velho. Essa armadura aqui, quanto é que vale? Tá, não vale tanto. Mas eles estão com uns bagulho aqui muito bom, mano. Inclusive, talvez eu pegue um pouco pra mim desses itens. Os hotkeys não estão tá funcionando? Enfim. Ah, esse item aqui é muito bom. O único problema desses itens é que eles pesam. Todo item pesa, tá entendendo? E isso não é legal, tá? Porque a gente já não consegue carregar tanto sem, sem ficar lento. Então, se a gente quiser carregar muita coisa, não é muito legal a gente começar a lotar de, de armadura. Né? Por isso que eu vendi as outras armaduras dos guardas e tudo mais. né? Não só por isso, mas também eu não, tenho, eu não tinha strength suficiente para aguentar elas. Agora tem Strength 9 eu já consigo aguentar umas boas armaduras. Ah, essa aqui, por exemplo, é de boa de usar. Tá. Ela dá uns uns coisas da, da hora, mas eu não vou eu vou vender ela. O dinheiro que ela vai me dar é mais interessante do que os bônus que ela vai me dar se eu usar. Tá ligado? É é nisso que você tem que pensar, cara. Tá ligado? compensa? Você vai usar realmente? Eu não vou engajar em batalha, mesmo que eu tô, que eu tenha essas armaduras aí e tudo mais. Eu... <coughs> eu não tenho ninguém para combate, tá ligado? O meu cara, ele pode ter a armadura que for, a melhor armadura do mundo, que ele vai perder a batalha. Ele vai, ele vai perder a batalha. Então não rola, tá ligado? você não, não rola você ficar com essas armaduras se você não vai engajar em batalha. Cara, eu tô com muita armadura, mano. Que, que é isso, velho? Tá, eu vou Vou ter que vender, mano. Porque eu tô muito lotado. Que isso. Tá, vou pegar isso aqui. Mano, essas, essas coisinhas aqui valem muita grana, velho. Muita grana. E eu tô com muito estiment kit. Tá, são 5 horas da manhã. Os negócios nem abriu ainda. E provavelmente o meu cara tá com. É, tá com muita encumbrance. É esse encumbrance aí que tá fazendo o, o, o meu. O meu carinha aumentar o strength, Tá. Porque ó, você pode ver que ele vai aumentando aos pouquinhos. É, Agora ele tá muito pesado. Ó, 36, tava 35. E ele vai aumentando. Porque ele tá carregando muito peso. Aí em tese, quer dizer que ele está treinando força. O que faz um pouco de sentido, não é mesmo? Tá, eu já tem que pegar alguns itens aqui porque tá tudo travado. Inclusive, onde está o Guilherme? Acho que ele tá lá no bagulho de pesquisa ainda. Lá no meu barracãozinho antigo. Já posso tirar ele de lá, mano. Não estou fazendo nada. Faz sentido ele estar tá lá, não. Vem pra cá, Guilherminho. Já cliquei nele e mandei ele vir para essa banda de cá. Tá, vou. Vira que eu vou ter que esperar. <laughs> uh, eu acho que sobe sete horas, velho. Caralho. Pior que tem um monte de item lá fora ainda que eu não peguei, né? Que não deu pra pegar. Porque eu tô muito cheio. Tá, então, né, a gente tem que contar com a sorte aqui mesmo. Não tem muito o que fazer, não. Só esperar. Mano, o que esses caras estão fazendo aqui? É, uma caravana. Tá, seria interessante eu conversar com o dono daquela caravana ali pra comprar livro. Mas agora já fui embora. No fucking problem. Meu cara tá muito pesadão, velho. Pesadão. Aí, beleza. Agora que vem a hora boa do dia. A hora de fazer dinheiro. Nossa, eu vou conseguir muito dinheiro, velho. Caralho. Muito bom, velho. Muito bom. Excelente, na real. Vou vender esses medkits pequenos porque eu, eu tenho muitos deles. Eles duram bastante. Vou ficar ocupando esse passatu. Tá, eu vou voltar lá pra fora. Pra ver se eu consigo encontrar os. Os bonitinhos. Também tem a caravana ali que seria interessante eu conversar com o um cara, mas dinheiro, prioridade. Mano, vou fazer uns 30 mil aqui, cara. Tranquilaço. Tá, olha é só isso. Era só esse cara mesmo? Não, acho que tinha mais, não? Só tem um corpo aqui fora que é o desse cara. Tá, né? O resto ou deve ter sido levado já ou, ou acordou, né? Porque eles ficam inconscientes quando eles não morrem. Mano, as cidades nesse jogo parecem umas favelonas e elas são muito pequenas. Isso eu concordo com vocês, eu vi vocês falando isso nos comentários e é a mais pura verdade, mano. Tá, antes de eu, de eu fazer qualquer coisa ali, eu vou vir aqui conversar com a caravana. Vamos lá. Cadê a caravana? Eita porra. Ah, o Guilherme já chegou aqui, ó. Maravilha. Vai minerar, Guilherme. Vai minerar, meu filho. Você tá aqui do lado do bagulho de mina. Você não vai ficar todo aí fodendo, viado. Vai pagar suas contas. Que é escravidão. Aqui, ó. Vem aqui conversar com esse cidadão aqui, vai Exatamente é, a gente vende as armaduras pra ele Não tem problema não E a gente compra livrinho Esses livrinhos aqui que são importantes para mim Ok Então eu já vou aproveitar que eu tô aqui E já vou lá no meu barracão Oh meu Deus, não tava abrindo nenhum mapa no hotkey Porque lá tem um monte de build material Que tá sobrando Eu deixei lá E eu não vou, não vou usar lá Então eu vou lá buscar já Inclusive os bandidos que tinham aparecido pra mim Eles estavam aqui Nessa região. Se eles aparecessem de novo, eu acho que eu teria chance, porque a caravana tá aqui do lado. Aí era só chegar perto da caravana que. Eles estavam fodidos. O da hora é que ele dá uma volta no rio, velho. Ele atravessa o rio e depois atravessa de novo. Sempre que poderia passar do outro lado já. Sem atravessar o rio. É muito louco o Pathfinder desse jogo, velho. É um negócio meio estranho. É que nem eu falei pra vocês, o jogo ele meio que tem umas rotas padronizadas e às vezes ela nem sempre é a mais curta. Você clica o cara pra ir no canto lá, velho. Mano, o cara dá a volta no mapa. Isso já aconteceu comigo. Eu cliquei pra ir do lado assim e o cara deu uma volta. Mano, oh meu Deus, o... a porra das hotkeys não tá funcionando. Acho que é porque eu minimizei o jogo, sei lá. Vem aqui. Aí ó. Falei que eu tô cheio de build material aqui. Seis build material. Dá quase mil pau, mano. De... De build material. É coisa demais Não dá pra desperdiçar não Então agora a gente volta Volta pra cá porque As coisas devem estar enchendo aqui já Tá todo mundo quase lotado aqui de cobre Deixa eu ver aqui Realmente Está lotado Ai ah, beleza pronto agora é só esperar o senhor Kratuzinho chegar que a gente pega os cobras que estão aqui acho que dá dá para pegar tudo eu acho espero aí a gente vende compra mais build material e volta descarrega lá para começar a construir né e yeah! esse jogo é difícil cara as coisas são lentas e ainda todo dia oito eu tô, eu tô no progresso bom aqui porque eu tô no dia 8, eu já tô com esse tanto de coisa, esse tanto de dinheiro, esse tanto de coisa investida, né? E com o principal, sete pessoas no meu squad, o que é muita coisa para um dia 8. Dá mais do que um cara por dia. Mano, o que que o meu querido... Vocês viram? Ele chegou aqui e voltou. Eu não, não tô entendendo o que que ele tá querendo fazer. O jogo deu uma travada, provavelmente tá dando save quando ele faz isso, ele tá dando autosave. Eu devia avisar, né? No mínimo. Tipo assim, está dando autosave. Por favor, espere. O jogo não travou. Aí, aí que loucura. O bicho já tava voltando lá. Porque dos infernos, mano. Tá, eu vou vir aqui no Ayumi. E vou pegar o cobre. Ah, meu Deus. Ok, lotei o cara de cobre. O cara tá lotado de cobre, velho. Não tem como pegar mais. Vamos vender. Eu já vou aproveitar que eu tô aqui, já vou comprar uns building materials, já vou levar pra lá pra esvaziar mais a minha mochila. E é nóis, mano. E... Eu ia falar alguma coisa. Não lembro agora o que, que eu ia falar. Enfim, é porque é mentira. <laughs> ah, vamos vir aqui. Tá, na verdade seria interessante... Tá, eu vou vir aqui porque esse cara aqui também vende livrinho. Mas eu acho que ele tava sem livrinho na última vez que a gente veio aqui, não tava não? Ou eu não olhei? Eu acho que eu nem olhei. Ah não, ele tem sim, ó. Então a gente tem aqui 16 livrinhos. O que já é uma quantidade considerável. Bom, é que livrinho ocupa pouco espaço. Ele fica ali no cantinho, de boa, suave, na nave, sem preocupar ninguém. Enquanto a gente está fazendo fortunas aqui com os cobres. Tá, a gente não tem como comprar Build Material aqui. O bom é que o Build Material ele é grande, mas é leve. Então não vai prejudicar tanto o movimento do meu cara. A gente também tem que comprar Iron Plate. Iron Plate é um pouco mais pesado. Uh, só que no momento não porque eu não tenho onde colocar né eu já deixei um monte de roubalotes no chão inclusive eles, pra eles roubarem lá é muito fácil apesar de que nunca aconteceu deles roubarem item meu não nunca aconteceu acho que só acontece quando tem pessoas por perto porque pelo que eu percebi até hoje no jogo os bandidos só vão onde tem pessoa não cara eu, não, eu perguntei um negócio que nada a ver eles só vão onde tem pessoa então se não tem pessoa eles não vão Resumindo, pra não ser assaltado, mata todo mundo. <laughs> tipo isso. Então, beleza, ó. A gente não tá tão pesado. Tá, tá 50%, né? Não tá leve também. Mas tá de boa. Dá pra chegar lá tranquilaço. Olha isso. Olha esse pet do jogo. Ele, o cara para, ele calcula a rota. E, e vai. Tá orientando aqui, né? Tá pegando o mapa e a bússola. <laughs> ok, galera. Cheguei aqui com o meu querido carinha. E se vocês forem bons observadores, vão ver que tem três caramel derrubado. Né? Eles não estão mortos, eles estão em, em coma de recuperação. Por quê? Porque chegou uns bandidos lá, mano, eu nem vi. Eu tava passando tempo aqui vendo meu carinha chegando. Do nada eu vi os caras desmaiando lá. Quando eu cheguei lá, tinha um, uns 30 bandidos, mano, atacando lá os carinhas da mineração. Aí eu corri com os caras que tava sobrando, que no cara era o Matheus vinte e o Janilson, pra cidade. Os guardas mataram os bandidos eu voltei lá com os caras. Dei first aid em todo mundo, todo mundo já tá curadinho, bonitinho. Aí eles só tão em coma, então tem que esperar eles recuperarem. Mas já tá tudo resolvido. Agora eu vou vir aqui no inventário bonitinho e deixar tudo aqui. Vai lá. Ah, outra coisa, vocês podem ver a quantidade de livro que eu tô. Isso porque eu acabei de descobrir que o vendedor de material de construção. Vende livros, eu não sabia E ele tem muito livro, tipo, ele tinha uns 30 Aí eu comprei uma porrada de uma vez Só que eu tenho que colocar isso em algum lugar Eu acho que eu vou deixar com o Guilherme Que é o carinha cientista, né? Eu vou deixar os livros com ele Porque eles não pesam nada, mano. Eles pesam muito pouco Então eu vou deixar com ele lá, tal E assim que eu construir minha bancada de pesquisa aqui As coisas já se arrumam, né? Eu, eu já deixo os livros lá Na verdade, talvez isso até aconteça agora Por quê? Porque eu já tenho um é, building material suficiente aqui já para começar a construir nossa base. Eu acho que eu já vou construir aqui pelo menos uma casa para me colocar essa bancada de pesquisa, porque as pesquisas demoram e eu preciso de fazer essas porra que senão a coisa vai ficar muito demorada. Então essa é a casa que a gente vai construir, é uma storm house, né? Vale a pena lembrar que a gente pode desmontar essas casas depois para recuperar build material. Você pode desmontar móvel, tudo que você faz você pode desmontar. E pelo que o As coisas que eu já desmontei são coisas pequenas. Mas os, o que eu desmontei, eu consegui recuperar 100% do que eu gastei. Então se custava 10 de build material, eu recuperava os 10, tá ligado? Uh, enfim, eu vou construir aqui, bonitinho. E aí ah, eu vou precisar de build material. Se eu não me engano, essa casa aqui é 16 ou 12 de build material que custa. Essa é 5, 16, 16. Então a gente vai vir aqui. Vou pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu tô com 14. Como as construções são feitas tipo por etapa, o bom também é que eu vou desenvolvendo a skill de engenharia do meu carinho principal. É muito bom. Ah, e outra coisa muito boa dos bandidos terem atacado os meus carinhos. Isso é meio carrasco, né? Mas é bom a galera sofrer porque elas vão desenvolvendo a skill de é, toughness, né? Uh, isso é excelente, isso é excelente, isso é muito importante, a galera, desenvolver essa skill de, de toughness, né? Porque assim eu consigo ter pessoas resistentes. Isso é muito bom. Inclusive, eles estão com toughness bem maior do que o meu próprio carinha, de menos desse cara que não apanhou e esse aqui. Mas o resto tá com o toughness já um pouco é, elevado. Isso é muito bom, tá? Uh, e o strength também deles tá vem aumentando porque eu tô deixando eles com muito peso. Né? Deixando eles com peso pra caralho Isso também é muito bom Então depois, caso eu queira converter eles em, em Soldados Fica bastante fácil Enfim, a coisa que tá cheia Eu tô com umas armas dos bandidos aqui que morreram Tem que vender, mano, tem que vender essas bodegas Porque eu tô muito cheio É, realmente, eu tô lotado, não tem como mais Então eu vou, eu vou Vender, né, eu vou mandar a galera lá Na cidade pra vender as coisas Porque tá muito cheio e, enfim, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Eu vou ir na casinha lá, mas eu acho que eu não vou é, esperar muito tempo para gravar o próximo vídeo, porque agora a gente vai começar a construir nossa base, as coisas vão começar... Vai ter bastante coisa para fazer, bastante coisa interessante para mostrar pra vocês, né? Então, acho que não faz muito sentido eu demorar muito pra gravar o próximo vídeo. Mas, enfim, eu só vou vender aqui, vou organizar um pouco as coisas e... Próximo vídeo, a gente continua construindo a nossa base bonitinha, suave na nave e tudo mais. Então é isso aí, galera. Muito obrigado.